Abraço do Brasil. Abre o livro, o jogador do Grêmio. Everton, que se estreia a marcar com a principal camisola da seleção brasileira. À sétima internacionalização faz o primeiro golo. E que golo! Grande golo! Cortou muito bem para a zona interior. Ali acho que os médios da Bolívia podiam ter barrado quando o Everton sabe o drible ao Diego Bernardo. Não faz isso.